Salinha, fala mano, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos aqui um vídeo novo aqui no canal de parkour. Os inícios sempre foram fáceis, mas o resto sempre foi difícil. Continuando. Ah, já passei a primeira parte. Já percebi o que aconteceu. Pois era para subir por aqui, desci por ali e já estava. Depois, continuando aqui o parkour, eu sempre que for atrás eu paro o vídeo. Ah, há muito tempo já não é fácil. Ah, pessoal, depois deixe o meu secar na descrição. É bom. Foi bom.